para se comunicar em alemão com mais segurança, é muito importante que você desenvolva bastante a sua compreensão auditiva. Porque se você tiver um ouvido afiado, você vai entender melhor os nativos. E entendendo melhor os nativos, você vai ter um nível de conforto maior. O que mais me trouxe, sendo bem sincero, o que mais me trouxe segurança ou um conforto emocional foi a compreensão auditiva. Então, se antes era tudo ruído, eu não me sentia integrado, não conseguia entender direito, não conseguia reagir. Quando eu comecei a entender e quando isso foi só aumentando, assim, meu olho até brilhava, eu ficava feliz, estava dentro do trem. Eu sempre dou esse exemplo, que eu estava dentro do trem, assim, e aí começava a entender a galera se comunicando ali e tal. Eu falo, caramba, eu tô entendendo. E entender é crucial, porque quando você entende, você consegue interagir. Mesmo que você fale errado, você vai conseguir falar alguma coisinha, entende? Então, é uma habilidade muito importante, essa habilidade de trabalhar a compreensão auditiva. Se você trabalha essa compreensão auditiva através de filmes, seriados, podcasts, canais do YouTube, você vai realmente se comunicar em alemão com mais segurança. Porque a compreensão auditiva é fundamental para você conduzir, enfim, viver bem num país aqui que fala alemão, beleza?